aí, bom? Tentaram já ou não? Já, tem coisa que é melhor, sabe? Quase! Descemos? Pode ir. A canaleta. Tá. Tá na hora de virar, sabia? Hã? Ó! Vai ser! E aí? Vai um pouquinho. Um pouco. Vai. Vai. Aí. Vou calçar ela, pera aí. Não, ouro não. Vamos aqui, ó.
nada, cara. Você tá doido. Descemos? Descemos a subir de volta? Nossa, cara. Um fogolinho. Aí, galera, desafio aí na Itapiralama. Murilo subindo aí, ó. Olha lá, olha lá. Tá vindo aí, ó. Aí vem bonito. Aê! Olha lá! Vem o Abdala agora, galera. 270 cilindrada. Aí, ó. Você tá doido. Tá pior, tá? Um desafio lá. Tava lá a Raide, foi? Não.
tentou ali pelo hard lá. Acabando a bateria. Até mais, galera. Ficamos aí, ó. Chocolinha, a bidala. Turminha ali. Show de bola. Foda, não? Não, daí vai que vai. Vai? Vai. De boa? Só no pocotó e vai embora. Tem que ir por ali, ó. Nem sei. Sabe que tem coisa que você sabe que não.
Pneuzão também zero. Show de bola! Então aí!